recomendação para cabelo crespo. Como cuidar do cabelo crespo? Hoje no Globo Repórter. Brincadeira. Gente, as 5 melhores dicas para cabelo crespo que você vai ver nesse YouTube com quem? Com Yuri Balzac. Ah, amores. Não é qualquer coisa, não. Simbora. Se você tinha dúvida de como cuidar do cabelo crespo, quais as melhores dicas, gelatina dá certo, como que finaliza, enfim, tudo vocês sempre me perguntam que eu não poderia responder sem trazer alguém com o quê? Com credibilidade. Isso aqui é uma, isso aqui é um cabelo crespo de respeito, entendeu? Você sabe do que está falando, Yuri Balzac. Ai, gente, eu sou a Yuri Balzac, pra quem não me conhece. E eu vim aqui hoje no canal da Dantas, finalmente. Já fazia tempo que a gente tava pra gravar, porque, né? Muitos eventos, compromisso. Agenda lotada, entendeu? Ela tava aqui em Orlando um dia desse. Eu tava aqui em Los Angeles. Ai, são pessoas muito cotadas. E da última vez que eu vim aqui, eu vim e não gravei. Porque sim, é assim, né? A gente ficou conversando, fofocando tal, e tal. Da hora que eu cheguei, a gente gravou um stories. É verdade. Tá vendo, gente? Olha só. A gente também vive a vida, né? É verdade. Sabe o quê? Vivendo. Vivendo fofocando, nos papos do dia. Exatamente. Enfim, 5 dicas, melhores dicas pra cabelo crespo e cacheado. Quer dizer, crespos. Porque a outra parte vocês vão ver num outro vídeo depois. E deixa aqui nos comentários a sua dúvida de cabelo crespo e pode ser que a gente responda nos comentários também. Ou a gente grava uma parte 2, né? Já vem aqui de novo, já fazer um outro vídeo. Já vai comentar aqui suas dúvidas e as suas dicas também. Pra uma primeira dica. A primeira dica, eu acho que é pra desembaraçar o cabelo. É, o cabelo crespo, ele embaraça muito mais, ele é um cabelo mais fino. Então, uma dica que eu dou é, você usa muito creme na finalização. Quando eu chego no chuveiro, o que eu faço? Reparto o cabelo em 4 partes. Quando a água for caindo e o creme for saindo, eu já vou desembaraçando, eu já vou na deixa ali. E aí é muito mais fácil, porque me facilita, evita que o meu cabelo quebre. Deixo mais desembaraçada pra eu vir com o shampoo. Então eu facilito a minha rotina e eu evito usar o pré-poo, entendeu? É mais prático. Que é mais, muito mais prático. Pra mim o pré-poo é a primeira coisa que eu faço. Sei lá, eu gosto de tomar o dente. Vou lavar o cabelo assim que eu vou fazer pré-poo. Só que imagina, ela tem 5 vezes mais cabelo que eu. Se ela for aplicar óleo todas as partes do cabelo, realmente, lavar no sim, banho e já desembaraçar com o próprio creme no cabelo é muito mais prático. É muito mais prático. E assim, facilitou minha rotina assim, super. Imagina. Segunda dica. Segunda dica é, na verdade, eu acho que é mais um conselho pra você, tipo, desencane, paz e amor. Nós de fada. É, muita gente me manda mensagem, Yuli, o que eu faço com nó de fada? É característico do cabelo mais crespo do que cacheado. O cacheado tem menos nó de fada. Cabelo crespo, como eu já disse, por causa das características de porosidade, de ser mais fino, ele tem muito mais nó de fada. E assim, gente, você tem que ter uma rotina de cuidados com o seu cabelo, hidratar, reconstrução, nutrição, pra evitar com que os nós de fada apareçam. Mas se aparecer, não vai ficar estourando seu cabelo ou cortando somente por causa disso, porque vai existir. É claro que não tanto, mas uma vez ou outra vai ter um nó de fada ali. E nó de fada é igual a ponta dupla, tipo, não tem como você voltar atrás ou desfazer, refazer a ponta e juntar de novo ou desfazer o nó. O que tem que fazer é evitar que apareça, mas se aparecer, vai ficar essa noia de, ai meu Deus, meu cabelo tá podre, tá caindo. Não, gente, é natural. Fica de boa, relaxa aí. Exatamente. Terceira dica. Uma terceira dica que eu acho que é muito legal falar aqui é que nem toda gelatina se dá com o cabelo crespo. Olha. A maior dificuldade de uma crespa é encontrar uma gelatina. Eu sempre vejo os stories da Gel e toda a finalização que a Gel faz, ela coloca lá um gel diferente e tal, pra, às vezes pra dar mais volume, às vezes pra dar mais definição. E eu, tipo, eu sei que deve acontecer aí do outro lado também, tipo, ah, eu queria ter uma gelatina também, eu queria ter um gel também. Mas não funciona o que acontece. É, o cabelo é mais poroso, é, você acaba passando o creme, que é um pouco mais grosso, com a gelatina e acaba não conseguindo sugar. O cabelo não absorve e começa a criar aqueles famosos flakes que a gente fala, que são as caspas brancas de acúmulo de produto. Então você precisa testar, precisa ver qual tipo de gelatina que dá certo no seu cabelo pra que dê certo. E também tem várias dicas de como fazer uma gelatina dar certo no cabelo crespo. Tem esse vídeo lá no meu canal, Gel. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Pode deixar linkado aqui. Que aí ajuda muito pra você fazer dar certo. Caso contrário, você vai sempre comentar em qualquer outro vídeo e vai falar, ah, eu dei gelatina, não presta, não é o problema.
produto que não presta, gente. É porque o nosso cabelo realmente é um pouco mais difícil de lidar com o produto. E também tem isso, não tem que... Eu sempre falo assim, nada sabe, a gente vai brigar nada. Não tem que usar a gelatina. O gel e a gelatina são coisas que a gente usa mais pra fixar o cabelo, pra durar mais, definir mais. Mas, por exemplo, o cabelo da Yuli, ela fica 6 dias sem lavar de boa. Sim. Ela não precisa de gel nem de gelatina pra isso. Eu coloco porque eu preciso de mais definição e o cabelo dure por mais tempo. Então não é porque eu tô falando, gente, gelatina, essa aqui, gelatina é ótima, maravilhosa, amei, amo, vivo, não vivo sem ela. Você é obrigada a ter também. Não, é você filtrar se seu cabelo precisa ou não precisa daquele produto. Isso vale pra qualquer produto e qualquer dica de cabelo cacheado, crespo, liso, ondulado, todas as dicas. E a quarta dica, já que a gente tá falando de gelatina, é o creme certo pro seu tipo de cabelo. Gente, hoje é muito mais fácil encontrar um creme certo pro tipo de cabelo, porque nas embalagens tem lá cabelo crespo e tal, mas eu sempre aconselho a usar um creme mais grosso. O cabelo crespo, ele é muito mais fino, ele demora mais pra definir. Então, você usando um creme mais grosso, você vai fazer com que ele, sabe, se ajeite, ele fique todo certinho e consiga formar cacho, caso você queira, ou evitar o frizz. Então é muito legal. E outra coisa é que os cremes de creme de pentear pro cabelo tipo 4, eles têm mais óleos. Então evita também o ressecamento do seu cabelo. É, o meu cabelo, por exemplo, como esse descoloração, ele tende a ser mais ressecado. Então o meu cabelo se dá super bem com cabelo, com creme pra cabelo crespo, porque justamente tem mais óleo. Então é mais uma vez que eu falo, gente, não fica nesse... O povo fica muito grudado, falando, ai, meu cabelo, qual que é meu cabelo? Preciso saber qual que é o meu tipo de cacho. Qual? Pelo amor de Deus, me ajuda a descobrir meu tipo de cacho, como se a vida a partir dali fosse mudar. E não, cara, meu cabelo é tipo 3, eu falo com cabelo tipo 3, tipo, indica 3A, 3B, 3C, depende do creme que eu uso, a finalização que eu faço, se eu quero mais definição ou mais volume. Então, tipo, eu não me importo com o tipo do cacho. Eu só vou obrigar se eu for comprar um creme e pensar, ah, o creme de cabelo crespo tem mais óleo. Meu cabelo gosta de óleo, então eu vou comprar o cabelo crespo. Então, assim, conhecer o seu cabelo e ver o que o creme oferece. Se é o que você quer, ótimo. Se não, não. Sim, e outra coisa também é que tudo parte daquele princípio que a gente falou. Conheça o seu cabelo, sabe? É, veja o que ele tá precisando. Eu sempre uso creme mais grosso. Então, quando eu vou pegar um creme para testar, para comprar, para qualquer coisa, eu vejo a textura, passo na mão, sinto o creme para ver como ele vai deslizar no meu cabelo. Aos poucos, você vai conhecendo, você vai entendendo. É preciso conhecer o seu cabelo e testar os produtos. Agora, eu vou numa farmácia, eu coloco o produto na palma da mão, eu sei a densidade do produto, se tá bom, se não tá, se vai dar certo, se não vai dar. Por exemplo, um creme super ralo não dá certo no meu cabelo. O meu cabelo não absorve, aliás, absorve tudo, né? Ele chupa tudo e não funciona, não sobra nada, sabe? Então você tem que realmente conhecer o seu cabelo. E saber o que você e o que ele gosta também. Sim. Quinta dica. E a quinta dica eu acho que é a mais legal, por isso que eu deixei por último, que é um tipo de finalização que eu gosto muito pra cabelo crespo, que eu acho que toda pessoa que tem cabelo crespo deve testar, deve fazer, que é o lock. Líquido, óleo e creme. Então o cabelo crespo, ele é mais poroso, mais ressecado, eu acho que eu falei isso 1000 vezes nesse vídeo. Então ele precisa que tenha alguma coisa que retenha essa umidade. Você vai colocar o líquido na sua o líquido que vai segurar a hidratação, depois o óleo que vai selar essa hidratação dentro do seu cabelo e o creme pra você finalizar. Então ele mantém a umidade do seu cabelo por muito mais tempo. Você vai conseguir cuidar mesmo estando com o cabelo finalizado, porque você vai conseguir ali, nutrir, né, o cabelo durante esse tempo por causa do tipo de finalização. Então eu acho que é ideal pra quem tem cabelo descolorido, pra quem tem o cabelo mais crespo, mais poroso, pra quem tá com problema também de ressecamento capilar. Sim, é a finalização que eu mais amo, assim, tipo, quero que dê certo, com certeza essa que eu faço. Porque o óleo, como ela falou, ela cria essa barreira, então o tratamento que você fez no banho, de máscara e tudo mais, vai durar por mais tempo no fio e o creme, ele vem pra selar esse cabelo, então você fica com mais definição, mais brilho. Sim. Então meu cabelo, quando eu quero muito DF, que ele fique mais definido, eu sempre faço a lock. A lock é tipo o canto DJ, né? É muito boa. Sério, gente. Testem, porque olha, demais. Agora deixa aqui nos comentários as suas dicas que você sempre, assim, dá dica pras suas amigas pra fazer o seu cabelo. Seja liso, crespo, cacheado. Quais são as 3 dicas que dão certo no seu cabelo? Quem sabe a gente não faz um vídeo testando as dicas de vocês também. Nossa, isso é muito legal. E se tem alguma amiga crespa, manda esse vídeo pra ela. E vai no canal da Yuli, porque tem mais dicas pra vocês lá. Não vou dar spoiler, mas sim, o vídeo está... Aqueles vídeos que vocês gostam. Vai lá, tá cheio de dica boa. Se inscreve no canal da Yuli. O link vai estar aqui embaixo. Nessa bolinha que eu deixei aqui também. E é isso. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau.